Joãozinho, estás a olhar no vazio? Não, aqui era o antigo estádio do Salgueiros, que podes ver ali a bancada. Aqui era o relvado. Aliás, ainda sobra relva, uma espécie de relva. E é neste relvado que o teu convidado desta semana fez algumas boas exibições e depois... Deste estádio saiu para o mundo do futebol. E tornou-se um dos melhores jogadores do tempo dele. Sem dúvida. E a Sport TV tem imagens dele como jogador dos Salgueiros neste relvado, que são talvez as imagens mais antigas que a Sport TV tem dele. Aqui a dar muitas pistas. Vamos poder ver no programa. Exatamente. Boa entrevista. Obrigado. A malandragem tá pedindo arte, a malandragem tá pedindo fé. A malandragem tá pedindo arte, a malandragem tá pedindo fé. A malandragem tá pedindo arte, a malandragem tá pedindo fé. A malandragem tá pedindo arte, a malandragem tá pedindo fé. Eu dizendo que o sangue está por febre de internet, que os exames têm valores que a ciência desconhece. Se o povo continua pensando que não é nada, que sabe um dia desses piribira levantada, a malandragem. Zizu, vamos ver se te lembras deste senhor. O Deco, não tem palavras para falar dele. É um cara lixo, foi treinador. Ele trabalhou comigo no Guarani, quando na era base, né? É. E tinha um diretor lá do Guarani que, inclusive, ele falava, lixo, esse jogador não vai dar nada. É fraco, não tem qualidade nenhuma. Fraquinho, não vai crescer. E eu falava, é bom jogador, segura ele. Não, pode dispensar. E esse diretor dispensou, como ele fez com outros atletas, com o Elano também dispensou. E o Deco, a gente viu uma qualidade muito grande nele, né? Habilidade enorme. Inclusive, a gente disputava um torneio em São Paulo. Jogadores com esse torneio chamava-se Copa Farrapinha. E todos os jogos que ele fazia, eles davam um presente: caderno, pasta dental, o melhor jogador em campo. E todos os jogos, quem era o melhor jogador em campo era o Deco. Estava cheio em casa de pasta, cheio de tudo. Livros, pasta. Então houve uma pessoa que disse que tu nunca ias ser jogador de futebol. Eu acho que era um diretor na altura, não lembro. Ele é que, do Guarani, quando eu era... Eu saí do Guarani com 15 anos. Depois fui jogar futsal e voltei com 16. Fiquei um ano sem jogar futebol de 11. Mas eu saí do Guarani um pouco por isso. Não que ele não dispensaram, eles eu não jogava por causa do tamanho e aquilo tudo, e eu saí. No meu caso, eu até quase que entrei em depressão, não queria mais jogar. E aí foi um diretor, quando eu jogava no futsal, que me conhecia do tempo Guarani, que me convence a voltar a jogar. Então não é fácil, né? Eu acho que essa frustração, essa pressão que hoje em dia tem muito sobre os miúdos é muito complexo, porque já existe uma pressão natural do sonho, daquilo tudo. Depois ainda tem muito do clube, depois tem os pais, depois tem toda uma... Não é fácil. Infelizmente não temos imagens desse tempo, mas vou-te mostrar umas imagens que a Sport TV tem mais antigas. Não temos as imagens de quando tu eras pequeno, mas temos essas imagens de quando tu iniciaste aqui no Salgado. Não tem da Alberca? É interessante. Da Alberca? Apesar do corpo ter que, devido a questão de perigo, ter que alterar, porque a gente se pega sempre muito com dois novos jogadores. Do Alverca nós não temos, mas antes do Salgueiros tiveste uma rotação de Deco e Crali a evitar o gol do Salgueiros. Ao minuto 21 deste desafio. Tu estavas a pedir falta aí. Estavas a pedir falta. Foi puxado.
Lembras-te desses gols todos? Lembro. Pela direita, Chico Fonseca mete a João Pedro. O cruzamento encontra a cabeça de Deco, que a manda para o fundo. Dois a três, cara. Massa. Antes o Salgueiro estiveste no Alverca, aliás foi a tua época mais goleadora, com 13 golos. Foi. E conheceste também uma pessoa especial da tua carreira, o professor Mário Wilson. Sim, foi. Foi das pessoas, principalmente no início, pronto, aquilo que nós falámos, ele tinha uma visão diferente, eu lembro que na altura eu cheguei, ele ajudou muito porque ele era do futebol antigo, gostava do jogador de qualidade, então ele sempre brincava comigo. Eu lembro uma vez que ele no campo sempre falava, solta a bola, se gritava aquela história. E eu vejo, e nós vamos jogar contra o Espinho, e eu faço um jogo, um golo, acho que vem do meio campo, fintando, eu acabo finto o guarda-redes e faço o golo. E ele entra no balneário e diz, tu, quando eu gritar, toca a bola, tu faz o que fizesse hoje. E prende os jogadores todos. E nós, tu pode dizer a mim, vira e faz isso. Mas faz sempre isso. Então aquilo para mim, na altura, dava-me confiança, né? Porque ele, de certa forma, incentivava esse lado da qualidade, do drible, do não ter medo do... Então, chega em Portugal, normalmente era o contrário, teria que ser o contrário, quer dizer, um treinador que ficasse ali, ai, toca, e chato nesse sentido. E ele foi o contrário, ele ajudou muito. Lá se lembras desta história? Alverca, treino. Estamos a treinar, o Mr. Mario Wilson, vamos fazer. Já falámos aqui, até chorava por um esguinho, mas não, mas naquele dia era cruzamentos. Cruzamentos, o que é que acontece? O Deco a treinar, o gajo era fascinado pelo Deco. Dizia que ele uma vez chegou a dizer assim, não sei como é que tu jogas com estes gajos aqui ao lado. Com esses pés, cracalhão. Então o que é que acontece? Havia 5 minutos de cruzamento. O gajo, um cruzamento, ele recebe a bola no peito e depois aquilo era com a oposição, como com nós fazíamos, dois. Né? com dois centrais. Outro central, sim, que lá estava, que não era eu, meteu-lhe a bola por cima, pôr-o no peito outra vez e tal. Mete a bola mesmo na gaveta. Nós, ai, grande gol deste gajo. Vira-se o Mário assim, cracalhão, anda cá, vai-te embora, vai para casa. E o Deco assim, mister, mas vou para casa, vai para casa, jogadores como tu não merecem treinar com estes pezudos aqui. É verdade. 5 minutos, mandam para casa. Foi para o balneário, fiquei lá à espera, para acabar o treino, e ria. Ele era engraçado. Ele tinha essas coisas, porque ele sabia muito de futebol, né? O Mário sabia muito. E depois ele gostava mesmo dos jogadores que tinham qualidade. Ele via-se que ele ficava feliz quando uma jogada, um jogador tinha, e não tinha medo de arriscar. Então, acho que por isso que eu falei, que eu acho que ele foi muito importante para mim nessa altura, mas isso é engraçado. Mandou 5 minutos e mandou embora. Normalmente havia muito isso, nós nas peladinhas também, se alguém fizesse um braço, acabavam com as peladinhas, era um dia antes do jogo, mas num treino normal isto acontecer, um jogador fica louco, mas vou embora, vou fazer o quê? Foste para a massagem, não? Foi bom, acho que fui fazer massagem. Vieste do Brasil para Portugal e nessa altura o teu destino era o Benfica. Era o Benfica, não é? E acabaste por terminar no Porto. Eu acho que não... A tua passagem para o Alverca seria uma passagem para depois seguires o caminho para o Benfica ou...? Então, eu acho que na altura os clubes, tanto o Benfica, Porto, não tinham muito claro o que a equipe B significava, né? De alguma forma. Não era muito organizado. Sim, eram equipas satélites. Equipes satélites, não, se calhar não davam importância devido àquilo. Eu lembro na altura que aquilo era um pouco o esforço muito do Simões. Acho que tinha um senhor que chamava Pérez Bandeira, que sim, também Pérez Bandeira, trabalhou sim, na da formação, né? Sim, ao Benfica, sim. Então, assim, aquilo era um projeto mais deles do que um ideal do clube. Não, acho que não viam aquilo como
como parte do crescimento de um jogador e tudo isso. Não sei. E depois o Luís Filipe Vieira, pelo fato de ser o presidente, depois tornou presidente do Benfica, acho que isso tem um pouco na cabeça dele. Mas eu, na altura, vinha por empréstimo. Óbvio, quando chego no Alverca, a ambição... Eu pensava que vinha para o Benfica, não sabia como seria na altura. Mas depois... acho que teve uma pessoa importante na minha carreira, que foi o Jorge. O Jorge Mendes estava começando a trabalhar. E eu estava um pouco desanimado, porque estava fazendo uma época importante na Alverca, mas não, até estava pensando em voltar para o Brasil. E aí, quando eu começo a trabalhar com o Jorge, conheço, ele ali deu alguma esperança para eu poder ficar, que no fundo eu não queria ter que ir embora. E aí foi quando conseguimos chegar a acordo com o Salgueiros, poder prosseguir para o Porto. Mas foi uma coincidência. O Simões, eu falava muito com ele na altura, e ele fez bastante força para que eu ficasse. Pelo menos depois, acho que ali apanhou uma fase complicada do clube, com o Chimalha Azevedo, com treinadores, sim. Isso foi... Aquela fase negra do Benfica, aquela... Tiveste pena não ter jogado no Benfica? Não. Porque agora já jogaste no Porto, mas não. Nesse momento... Naquele momento, sim. Depois, quando eu saio do Alverca, e aí eu lembro de ter vindo... Eu estava no Salgueiros e vim ver um jogo nas Antas. E eu disse pro Sérgio, falei, eu vou jogar nesse clube. Ainda falei, foi logo que eu cheguei no Salgueiros. E ele começou a rir e falou assim, não, tem que trabalhar e tal. Depois, passado 2 meses, quando eu soube do interesse do Porto, que o Jorge me contou, pronto, era um pouco, passou a ser um... Eu, quando fui ver o estado das Antas, virou um sonho pessoal. Mas não imaginava que viria jogar no Porto. Eu tive a sorte, um pouco assim, com o Jorge. O Jorge sempre foi um dos meus melhores amigos, somos amigos. Uma das coisas que eu sempre gostei, o Jorge defendia muito os jogadores, né? Punha muita paixão dentro daquilo que fazia. Não, ele ia até a morte. E isso é algo que é o que eu, de certa forma, acredito. Eu acho que um empresário, ou seja lá, o que eu sempre digo, o único problema, às vezes, é quando os jogadores acreditam. Eu sempre acho que o empresário pode ajudar e ajuda muito se trabalhar, se fizer as coisas bem feitas e tal, mas o jogador tem que ter a consciência de que depende dele. Claro. Eu acho que hoje em dia alguma coisa só que às vezes cria-se um mito de que tendo um empresário e meu problema está resolvido, e não é verdade. Alguns jogadores, eu tenho um empresário, se eu não jogar, resolve meu problema. Não, se não jogar, tem que trabalhar melhor, tem que fazer mais as coisas, então... Capaz de resolver, mas não vai colocá-lo, se calhar, numa melhor situação. Eu tento, pelo menos, de alguma forma, ajudar. Porque o mais fácil é você contar uma história, né? Mais fácil para um jogador chegar, eu quero estar comigo, quer trabalhar comigo, eu vou te pôr aqui, vou te pôr ali. Esse é o caminho mais fácil, mas eu não acho que é o caminho mais correto. O caminho correto é a verdade, quer dizer, nós podemos te ajudar, mas tem que se trabalhar, tem que se fazer as coisas. Simão, quem olha para este cenário aqui atrás de nós não acredita que durante tantos anos viveu aqui um dos estádios mais importantes do futebol português. É verdade, e só ficaram estas duas torres, a Torre da SAD e a Torre da Iluminação. E neste estádio, tu jogaste algumas vezes contra o DEC e também no novo estádio, no Estádio do Dragão, mas sobretudo neste, fizeste alguns jogos contra ele. Sim, tive aqui muitos jogos contra o Deco, no novo estádio também. Golos, vitórias, derrotas, em que vamos poder reviver esses momentos do passado, mas que estão bem presentes também. E até porque vocês fazem parte de uma geração que ainda jogou nos dois estádios, nos estádios antigos, tal como tu jogaste no Estádio da Luz antigo e depois na Nova Luz. E não te esqueças de lhe recordar, ele saberá isso de cor e salteado,
que foi aqui neste estádio das Antas que ele ganhou a Taça UEFA e depois já ganhou a Taça dos Campeões, a Liga dos Campeões, no Dragão. No Dragão. Boa conversa. Obrigado. Porto pentacampeão pela primeira vez na história do futebol português. 2 anos com Bobby Robson, 2 anos com António Oliveira, 1 ano com Fernando Santos. Esta é a festa total, com transmissão total no Sport TV, a festa azul e branca do Futebol Clube do Porto. Está das Antas, para mim foi o melhor rabato que eu já joguei. O rabato das Antas era espetacular. Sei que tinha, eu não sei o que acontecia ali, não sei se era pelo. Se ele era aberto, enfim, não sei. Mas sei que cortava um dia de jogo, que era espetáculo. Foste decisivo na conquista de um marco mais importante na história do Futebol Clube Porto, que é o Penta. Tenho aqui um vídeo para te mostrar, para ver se tu te lembras desta festa. Vamos aqui ao Deco, o Deco. Ui, Jardel. O Deco, o Deco. Não esconde, não esconde. Então. Aí estavas a esconder. O Pedro avançado é agora. Trabalhar, né? O esquerdinha está aqui. Isso é... Esses momentos são sempre bons, não é? Sim, eu quando chego no Porto, apanho uma geração muito forte, né? É a geração que ganhou o Penta, Jorge Costa, Paulinho, Jardel, Drulovic, Zalvic, Aloísio. E eu era muito novo, então para mim já era um sonho estar ali vivendo aquele momento. Depois foi importante para mim no futuro, porque... Sabe disso, você, quando chega no balneário com gente que já ganhou muita coisa, aquilo, se eles não te ajudarem, a tua adaptação é sempre muito mais difícil, porque são jogadores com uma expressão muito grande. E para mim foi fácil, principalmente Paulinho Santos na altura foi muito importante para mim, somos amigos e foi um amigo importante, porque o Paulinho era um símbolo do clube e daquela geração. Então assim, foi bonito ter vindo aquilo, mas eu de certa forma senti que faltava algo ainda para eu conquistar, porque eu era muito novo e no Porto eu fiz parte desse último ano, mas não dessa geração, né? Nós quando chegamos a um clube assim, que temos jogadores experientes, entramos devagarinho, não é? É. Para sim. Conhecer, para palpar o terreno, ganhar a confiança. O Fernando Santos era o treinador. Eu chego, a primeira oportunidade que eu tenho foi quando o Rui Barros se lesiona. O Rui Barros, que era, isso que eu estou dizendo, aquela geração era uma geração dos jogadores de alto nível, né? Sim, nessa altura era bem mais difícil e diferente do que agora, porque nós chegávamos e tínhamos essas referências. Porque os jogadores ficaram mais tempo nos clubes, então se chegava no Porto, não sei, talvez hoje um jogador, algo aconteceu agora, o Porto aconteceu no Herrera, por exemplo, um jogador que está há 6 anos no Porto. Mas normalmente jogadores, o caso do Lisão no Benfica, sim, são casos pontuais, não é normal. Exceções, sim. São exceções, não são um bom jogador hoje e acaba dificilmente que consegue ficar tanto tempo. E naquela altura havia um pouco isso. Quer dizer, jogadores como Paulinho, como Jorge Costa Rui Barros, que tinha saído e voltou para o Porto. Então quando eu chego, isso para mim de alguma forma foi importante viver aquilo e foi fundamental para o futuro. No Porto viveste os dias mais felizes da tua carreira? Sim, eu posso dizer que no Porto foi a maior parte da minha carreira, apesar de no Barcelona também foi momentos importantes, mas no Porto, quando você está num clube, quando jovem, quando eu cheguei no Porto, ganhar coisas importantes, mas eu passei também momentos difíceis no Porto,
Tive um ano com lesões complicadas e as coisas não corriam bem. Então eu vivi tudo que era muito bom logo no primeiro ano. Depois 2 anos difíceis, um ano mal, com problemas, o outro mais ou menos. Depois voltamos a ganhar outra vez. Então vivi o lado bom e o lado mal da carreira, que é o que acontece, mas dentro do mesmo clube. Tenho aqui mais uma recordação para ti. Contra o Benfica. Contra o Benfica era sempre bom, não é? Esse gol, o movimento é errado. Fazia sempre gol, né? O movimento é errado. É errado? Porque o passe era pro Beno. Não faz mal. Há um gol aí, parece que há um gol aí livre lateral, acho que eu. Fizeste aqui idêntico ao Benfica. Aquela tua jogada que parecia que ia se escorregar, mas fintava sempre, né? Deco, um para um, Deco. Ponto do Porto, Deco, segundo gol da noite. Mas passando um bocadinho da minha função de treinador, eu num treino normal, eu treinar, acaba o treino. Não, isto não há, já não podia haver mais jogo. Está dispensado, não é? Está dispensado, ele já pode ir embora e o jogo acabar. O Nuno Valente, não é? O Nuno. Tens saudades deste momento? Sim. O futebol tem essa nostalgia, não é? Que é... Nós não, sempre digo, eu brinco com meus amigos, alguns amigos de infância, hoje alguns são advogados, outros médicos, e eles sempre, aquela coisa, sempre brincando, ah, mas você jogar futebol tem que fazer a melhor profissão do mundo. Eu falei, tá bem, mas a minha acaba, a de vocês não. Por falar em emoções. Porto, Pinto da Costa, principalmente o presidente, foi importante na tua vida? Sim, ele foi, em relação ao jogador, o presidente nunca, ele acaba sendo um pouco distante sempre, né? Normalmente os presidentes não são, não tem um, como é que eu digo, uma influência, uma relação direta com os jogadores, acaba sempre isso ficando mais a parte dos diretores, dos treinadores, no caso do Porto, e principalmente do presidente na altura, e continua sendo hoje. No meu tempo, foi sempre uma relação muito honesta. Eu, quando fazia alguma coisa errada, ele vinha e nunca escondia. Então, isso ele até achava, podia ficar no momento com raiva, mas depois ele entendia que essa relação de ser honesto sempre foi assim. E isso foi tanto no tempo que eu tive no Porto, e ele foi das pessoas que responsáveis por eu ter vindo. Eu lembro que foi ele que fez muita força, o próprio dele no Caldeira, na época o advogado trabalhava, tinha uma influência no Porto, ali no dia a dia também foi importante. E depois na saída, porque a minha saída do Porto, eu tive ali um ano quando nós ganhamos a Liga Europa, que era a Taça UEFA, eu queria sair porque tinha o Barcelona, e depois ele não deixou, mas depois no final deixou escolher para onde eu queria ir. Mas tudo com essa honestidade, com essa confiança, com esse respeito. E eu, para mim, assim, enquanto amigo, tenho muito carinho por ele. Enquanto presidente, foi importante para mim em todos os sentidos. E para mim, acho que ele é uma figura, talvez a maior figura do futebol português em todos os sentidos, talvez, e do mundial, porque não é fácil. Nós sabemos, basta ver o que envolve ser presidente de um clube como Porto, como Benfica. E os anos que ele já está à frente. Os anos que ele tem à frente, com os erros que tem.
a lucidez dele, que ele continua a ter em tomar decisões importantes, em gerir momentos difíceis, né? E por alguns momentos, até com alguns momentos de saúde pelo meio, teve alguns problemas, mas mesmo assim continua sendo, para mim, o expoente máximo do que foi o Porto na sua história. Tenho aqui mais uma recordação para ti. Vê se tu te lembras. O presidente do clube preocupa as lesões musculares em dois ou três... Olha, está aqui o Deco. O Deco, mas que estavas na Suécia. Hã? Estava comendo. Olha, pronto, já está respondido. Pronto, agora apenas posso confirmar que durante o dia de ontem e a noite de ontem e hoje até esta hora, posso confirmar que realmente o Deco será jogador do Futebol do Porto. Quis-me fazer sócio porque o Porto, para mim, é o meu clube sempre. Que estou a ver agora de me oferecer uma camisola com uma dedicatória que muito me sensibiliza, dizendo que sou o presidente dele para sempre. Fico muito contente. Pinta Costa, tens muitas histórias, né? Como eu disse, basta ver isso. Eu sempre admirei muito essa capacidade do presidente, do dom da palavra, né? Dificilmente o jornalista consegue. Ele sempre dá outras coisas, é muito inteligente, tem um raciocínio muito rápido. Já vi muitas vezes ele em discursos, mesmo assim, praticamente não tem nada preparado, é aquilo que tem... É o que sai, não é? Se você vê, para mim, acho que o presente é o maior museu, o arquivo pessoal, talvez do futebol, porque eu já estive na casa dele e conheci. E o impressionante é que ele consegue lembrar quem deu no jogo que foi, no dia que foi. Isso não é para qualquer um. Ah, pois, não é fácil, porque durante tantos anos à frente do Porto, sim, com imagina, vários jogadores, jogos e quantos jogadores passaram e tudo isso. Então, o que ele tem, isso demonstra, acima de tudo, primeiro um amor pelo clube e uma paixão muito grande por aquilo que ele faz, né? E a seleção portuguesa? Foi a experiência que tu desejavas? Foi. Assim, Eu tinha opção, sempre escolhi jogar Portugal pelo Brasil. Não sei se seria tão feliz quando fui jogando pela seleção portuguesa. O que eu tenho pena e que acho que foi triste nós, nessa nossa geração, não ter conseguido ganhar algo importante. Duas oportunidades importantes. Mas eu acho que é só isso. Um para um, Deco. Futebol Clube do Porto, Deco, segundo gol da noite. Mas passando um bocadinho à minha função de treinador, eu não treino normal, eu treinar acaba o treino. Não, isto não há, já não podia haver mais jogo. Está dispensado, não é? Está dispensado, ele já pode ir embora e o jogo acabar. Vamos lá dentro, né? Tens saudades deste momento? Sim. O futebol tem essa nostalgia, né? Que nós não... Sempre digo, brinco com meus amigos, alguns amigos de infância, hoje alguns são advogados, outros médicos, e eles sempre, aquela coisa, sempre brincando, ah, mas você jogar futebol tem que fazer a melhor profissão do mundo. Eu falo, tá bem, mas a minha acaba, a de vocês não. Tá grande, né?
recordas Messi? Sim, eu acho que nós, sabe, um pouco isso. Já que estamos a falar de craques, tu és um craque. É, mas há jogadores que estão, não só pela forma como jogam, mas acho que um pouco também como a postura que tem com relação a tudo, né? Eu, nesses últimos anos, nós também, você jogou junto com o Cristiano, joguei com o Messi, o Cristiano. Para mim, acho que são dois jogadores que já se viam que estavam acima. Lembra que nós com o Cristiano, sim, que brincávamos quando ele queria, insistia com bater livres, que nós não vai marcar nunca assim, daqui a pouco, passado um jogo, estava a fazer outra vez. O Messi, no caso, o que me espantou, quando ele sobe para treinar no Barcelona, nossa equipe era uma equipe importante, quer dizer, tinha jogadores que ali com alguma... E para ele era como se aquilo não fosse nada. Do mesmo jeito que ele é hoje, ele era igual na altura. Eu lembro um treino, ele vai, faz o finta e vai para a baliza. E dá uma entrada por trás e ele cai. E até na altura, o treinador, o adjunto, era o Tencati. E ele disse, fala com... Eu não lembro o jogador que é. Acho que não sei se era o Navarro, não sei o que é. E eu falei, não pode fazer isso, humilde, para quê? Daí eu falei, não fazem nos jogos, para que fazer humilde? E ele... Não, mas ele tem que aprender que ele não se mexe no treino. Eu falei, olha uma coisa, tu vais ficar 10 anos a dizer para ele se mexer, para ele fazer, esse menino vai fazer isso igual. Ele não vai andar a correr atrás do lateral, ele não vai andar aqui, esquece isso, não vale a pena. E ele depois, e o mestre falou assim, isso não entende nada, brincando, né? Por quê? Porque ele, essa personalidade, essa autoconfiança que esse tipo de jogadores, para mim, que estão no nível acima tem, é fora do comum. Que não é normal, normalmente o humilde, mesmo tendo qualidade, não, de alguma forma se impressiona um pouco com as coisas. E para ele não, para ele era tão natural, tão tranquilo. Tá sempre na mesma linha, não é? Sim, dava a bola a ele, ele fintava. Não dava, também não passava nada. Não passava nada. Enquanto o Cristiano no balneário estava sempre a tentar fazer truques, não é? Do outro dia estávamos a falar com o Rui Costa e ele estava sempre com isso, a fazer truques. E tu também jogavas com ele, quando estavas sentado no banco do balneário. Sempre... Mas o que eu acho que o... Fazer aquelas brincadeiras, ele queria sempre mais também, não? O Cristiano, eu sempre digo que a situação, quem não conhece é estúpido, sem não, tem, não pode ter parando para dar opinião nenhuma. O Cristiano é perfeccionista, o Cristiano, para mim, é dos jogadores mais humildes que eu já vi, porque era o gajo que mais queria aprender. Sim, nisso ele sempre quis aprender. Sempre quis aprender, sempre esteve disponível, perguntava sobre... Eu lembro uma vez, quando eu estava no Barcelona, e ele perguntou, como é que é o gaúcho, né? Como é que ele faz? E o Cristiano já era um jogador importante. O Cristiano não podia, não precisava estar. E eu acho que é impossível você chegar ao nível que chegou. Eu acho que não vai, na minha opinião, vai ser muito difícil nós vermos dois jogadores como Cristiano Messi nos próximos, não pela qualidade só, mas por tudo. Tá tanto tempo nesse, nós sabemos, jogar em alto nível é difícil. Manter esse nível tem que ser de uma inteligência, de uma humildade no jogo acima da média. Falaste no Ronaldinho Gaúcho, que tem um vídeo aqui deste craque. E fora de jogador, também como pessoa, é um fora de série, então né, me orgulho de ter ele como companheiro, como amigo. E ele é um craque e fico muito feliz de ter ele como amigo e como colega de trabalho. O Ronaldo, esse é uma pena, né? Porque o que ele fazia era absurdo. Ronaldinho é... Apanhaste a melhor fase dele também, a tua também no Barcelona, mas o Ronaldinho fazia coisas. O Ronaldinho era coisa que. É isso, tá? Para mim, no, eu costumo pôr o Ronaldinho no Gaúcho, para mim, no nível do Messi, do Cristiano, com uma diferença que eles não conseguiu ser constante por tanto tempo, né? Infelizmente para nós, porque quando ele estava bem era espetacular. Portanto, magia em campo, a alegria dele era fazia coisas que nós... Não acho que ele foi tão decisivo em muitos momentos. Teve, por exemplo, na seleção, em 2002 jogou muito, apesar dos principais jogadores na altura, Ronaldo, Rivaldo levaram, mas o Gaúcho jogou muito. No Barcelona teve ele 2 anos, 3 espetaculares. Depois tinha pontos, né? Momentos, assim, nunca conseguiu ser tão constante, mas os momentos também que tinha, era absurdo. Depois
passaste para o Barcelona, uma super equipa também. Como é que foi aquele teu primeiro ano de... O Barcelona depois apanha um treinador. Rijkaard. Que para mim foi das melhores pessoas que eu já conheci no futebol. Completamente atípico do que são os treinadores, nunca quis nada para ele. Acho que pelo fato de ter sido um grande jogador, isso a ele dava-lhe essa tranquilidade. Mas era completamente fora do que eu vejo hoje, do que eu já via. Nunca quis nada, nós ganhamos tudo, tinha para ganhar, jogava um futebol espetacular e ele era o primeiro a não querer nenhum mérito, nenhum protagonismo disso. Ainda mais estando no Barcelona, trazendo o Barcelona de volta. Você jogou lá, sabe disso, o Barcelona passou um período, ganhava um título, mas depois nunca... A grandeza do Barcelona não condizia com os títulos que tinha. Sim, né? Hoje você pode falar realmente que o Barcelona está... Então, ganhar a Liga dos Campeões com o Barcelona era algo que as pessoas desejavam muito, porque já fazia muitos anos. Então foi isso, foi uma época top, assim, a nível de jogo, espetacular em termos de desfrutar do jogo. Mas como tudo, acaba. O jogador brasileiro é apontado como futuro reforço da nossa seleção. A Sport TV sabe que o Serviço de Estrangeiros e Fronteiras já despachou o processo para a posterior assinatura do Secretário de Estado da Administração Interna. E a seleção portuguesa? Foi a experiência que tu desejavas? Foi. E assim, eu tinha opção sempre de escolher jogar Portugal pelo Brasil. Não sei se seria tão feliz quando fui jogando pela seleção portuguesa. O que eu tenho pena e que acho que foi triste nós, nessa nossa geração, não ter conseguido ganhar algo importante. Tivemos duas oportunidades importantes. Mas eu acho que é só isso, mas de resto, eu acho que eu pelo menos passei momentos espetaculares, acho que nem tudo, as pessoas do dia a dia, ali dentro da federação mesmo tem o seu Godinho, as pessoas do dia a dia ali, do Tofa, o próprio Madail foi um presidente para mim importante na altura. Assim, os jogadores, nós vivemos uma geração, foi uma geração que desmistificou um pouco essa coisa de Porto-Benfica, você lembra disso? Isso é importante porque as pessoas às vezes não sabem. Porque nós olhamos às vezes para a Liga Espanhola, a Liga Inglesa e no túnel aparecem os jogadores todos a conversarem, na brincadeira. E nós vimos um clássico, um derby cá e para as pessoas estão todos concentrados. Mas na realidade nós temos uma excelente relação entre todos. Por isso que eu disse, eu lembro quando chegamos na seleção, existia muito essa coisa do Porto da Benfica, guerra, Benfica e tal. Não podíamos falar uns com os outros. Nossa geração, pelo menos, acho que desmistificou um pouco isso. Eu tenho o Miguel, amigo nosso em comum. Nós em si, quer dizer, essa geração veio trazer um pouco essa união que existe em torno da seleção. Que é muito importante e que nos levou também quase a conseguir. Claro. Mas acho que nós fizemos tenho a certeza, nós conseguimos algo inédito também. Foi ter chegado à final de 2004 e em 2006 fizemos um Mundial brilhante. Sim. Pena que não conseguimos chegar à final. Entre Portugal e Brasil, tu és mais um dos talentos que a seleção brasileira desperdiçou. Alguém falou contigo do Brasil? Não, hoje, assim... De ter escolhido Portugal? Não, na época não. Eu falei com o Edu Gaspar, o diretor da Federação da CBF. E eles têm feito um trabalho agora... Primeiro que existe a informação que não existia, aquilo que nós voltamos a falar. Quer dizer, a informação hoje de qualquer jogador, ela está a um minuto, se você quiser saber do que acontece. Então a CBF não tem deixado escapar principais. Então chega jogadores da Sub-20, já convocam logo, que é para tentarem não perder. Mas isso vai acontecer. No meu caso, era uma questão pessoal, não foi uma questão... Nunca foi uma decisão, porque eu vou jogar na seleção. Acho que era uma decisão... Portugal, para mim, nível de futebol, é o país que, para mim, significa muito mais do que o Brasil. Então, era natural. A geração que tinha de jogar na seleção era com os meus amigos, as pessoas que eu conheço, os jogadores que eu conheci. Então, não vi como nenhum drama. Ainda bem que chegaste para Portugal. Para finalizar, deixo-te uma pequena homenagem de pessoas até algumas conhecidas.
que simboliza aquilo que tu foste no futebol. O que é que acha do Deco? É o maior. É um gênio. Deco, para mim, é especial, um grande amigo. E por isso que desejo o melhor para você. Temos grandes momentos juntos na Seleção Nacional e foi para mim um prazer poder aprender, não só futbolisticamente, mas também em relação ao contacto humano contigo. O melhor jogador para mim. Espetáculo. Um jogador excepcional, sem comentários. Para mim é um grande jogador, um grande homem. E Deco, que sejas tão feliz nesta tua fase da tua nova vida, quando foste, enquanto grande jogador. Bastante autoridade até, dentro do campo. É o maior. Ela é a habilidade que ele tem, de facto, como um jogador... Não tem um jogador fora de série. Mas... O filho é 10, é o melhor que o Pelé, é o Deco, ali, ali. É um grande jogador e ele faz, entende... Falta em qualquer equipe do mundo, não só da portuguesa, porque é um bom jogador. Melhor jogador do mundo. Deco. Eu dizia sempre que eu era Deco, eu jogava com os colegas, mas eu dizia sempre que eu era Deco. Depois, quando fui à seleção, de Deco, e depois, por acaso, dei muito bem com ele, ele gostou de mim também. É uma excelente pessoa. É um ídolo para ti, Deco. É. Ele sabe mostrar aquilo que ele vale. Controlo de bola, passe de bola, visão de jogo. E por isso traz a camisola do Deco. É uma preferida. Nada, mas obrigado. Mano. Recentemente estiveste doente. A família ajudou-te a superar. Não, eu não tive, na verdade, isso foi uma ameaça, né? Foi uma ameaça. É, foi engano, ainda bem. Ainda se estivesse mesmo, né? Doente, tava... era sério. Não, na verdade, foi um problema. Eu tive umas. Em Portugal, comecei a fazer uns exames e foi detectado, na verdade, não tinha uma suspeita de cancro. Eu fui para Nova York, quando começo a fazer os exames, e acabo por não tinha nada. Mas esse foi um momento de susto, não é? Foi um susto de 3 meses, durou 3 meses. E a seleção portuguesa? Foi a experiência que tu desejavas? Foi. É assim, Eu tinha opção sempre de escolher de jogar Portugal pelo Brasil. Não sei se seria tão feliz quando fui jogando pela seleção portuguesa. O que eu tenho pena e que acho que foi triste nós, nessa nossa geração, não ter conseguido ganhar algo importante. Temos duas oportunidades importantes. Mas eu acho que é só isso. Então vamos ver se não nos esquecemos de nenhum nome. Primeiro nasceu o Pedro Henrique. Depois foi o João Gabriel. Depois veio a primeira menina, a Yasmin, da qual temos imagens dela muito pequenina ainda. Depois veio o David Luiz, que não é do Chelsea. Sim. A seguir a Sofia, com PH. Estás atento. Sabes como escrever. Farmácia, antigamente escrevia-se com PH. E agora, a mais recente, a pequena Olívia. Ou seja, 6, e estão aqui mais 2 porque nunca se sabe, podemos ter que cá voltar, mas 6 filhos, que são o número de filhos que o Deco tem, e que, segundo ele, são tudo para ele, como para qualquer pai. Como para nós, não é? Como tem, para nós. Tem aqui uma equipa de futsal e... Ainda sobra um. Dificuldade. E a decisão mais difícil de quem é que vai ficar no banco. E vamos ver então
O que é que o Deco nos tem a dizer sobre esta família numerosa? Já pode ser considerada família numerosa? Exatamente. Vamos ver. Bem, Zizu, vamos começar aqui com umas imagens que gostava que visses. Não sei se tens ou não. Toma. Não quer mais? Ami. Toma, ela. Mas o seu pai dá um beijinho. Olha, Deco. Toma. O pai. Sente. Não, de cima. Ele não vai fazer nada. Lá. Isto foi inserido para os vídeos, não é? Sim, esta já tem mais 3 ou 4. Está em Barcelona? Sim, Barcelona. Yasmin, agora está grande. Está grande, não é? Ela simboliza os teus 6 filhos, não é a mais velha, mas tens 3 meninas. Agora 3 meninas. 3 meninos. Empatei. Tá, não, ela é a primeira menina, então sempre tem algo. É, as meninas têm sempre algo diferente, né? Não, principalmente quando vão crescendo, vai passando o tempo, elas nunca deixam de ser meninas com o pai. Os homens já são ligadas ao pai. Não, né? Mas a relação é diferente, né? Os homens já viram uma relação mais de amigo, uma conversa mais. As meninas nunca perdem esse encanto. São 6, são quase uma equipa de futsal. Qual é a maior dificuldade? Escolher quem vai ficar no banco? Sim, na verdade o que eu tenho, apesar de ser meus filhos serem de outros relacionamentos, mas entre eles são muito unidos. Isso é uma coisa que eu tentei sempre alimentar eles. Mas acho que foi algo natural, assim, essa união da Yasmin junto com o Pedro, o João, são amigos, fazem planos juntos. O João agora quer ir para a faculdade, estava em Madrid, o Pedro foi com ele visitar e já também está fazendo. Então, assim, entre os três mais velhos, né, que são Yasmin, o Davi e o Pedro, pois o Davi com a Sofia também são muito unidos e quando não estão juntos sentem falta, falam o tempo todo. Então, assim, eu acho que essa ligação deles é algo que... Ok, mesmo tendo feito, acredito que fiz a minha parte, mas eles também, porque sim, são boas pessoas. Sinto-me muito feliz, não é? De ver realmente essa relação entre eles, porque na verdade são irmãos e apesar de muitas vezes agora não, porque vivem todos cá, sim. Mas pelas distâncias às vezes também era complicado, sim, eu acho mas que sempre eles... se encontravam, sim. Não é? Sim, o que eu acredito é que nós, como pai, sabe disso. O que desejamos é que eles sejam pessoas do bem. No fundo, acho que isso é o mais óbvio. Queremos que eles... A preocupação sempre é com o futuro, como vai ser a vida deles e isso tudo. Isso não acaba nunca, né? Hoje nós entendemos os pais, porque no fundo é o que nós passamos hoje. O João já vai para a universidade, eu estou preocupado. Como é que vai ser? Como não vai ser? Com os mais novos, você tem outra preocupação. Mas, no final, eu acredito assim, que eu, pelo menos, espero os meus filhos sejam pessoas do bem, que sejam honestos, sejam sérios, que sejam amigos. E eu acho que eles representam um pouco disso entre eles. Eu vejo um pouco como eles se relacionam entre eles, é um pouco como eles também vão se comportar na vida. Eu acho que isso é importante. Claro, sem dúvida. Um dos teus filhos, o João Gabriel, tem 18 anos. 18. E agora tens a menina, a Olivia, com poucos meses. Tem quase praticamente 18 anos de diferença. Como é que está a ser essa... É assim, eu e a Ana, a Sofia já está com 9. Então, nós não esperávamos ter outro filho, não esperávamos. A Ana queria, eu estava ali com alguma dúvida, mas é engraçado voltar outra vez, já fazia um tempo, 9 anos já. E deve ser uma montanha russa de emoções, não é? Tipo... É sim, é voltar um pouco aquela coisa do... Nesse início agora dá muito trabalho, que ela está com 1 mês e meio, que é o normal. Mas assim, em casa, por exemplo, eu vejo a alegria do João, dos mais velhos, da Sofia, parece que tinha um bonequinho ali. Então eu acho que é um pouco também, ela traz um pouco essa união que a família tem entre os irmãos e ela representa um pouco isso, né? Não é uma ameaça para ninguém, sabe? Que os filhos às vezes têm aquela ciúmes e ela não, ela traz um pouco essa
essa coisa dessa novidade que, essa já, não, novidade, que já não tinha em casa. Acho que eu estou com 70 anos, eu vou ainda estar na universidade. O que é que faz? Cuida dos filhos, educa os filhos. Quantos anos tem? 170. Vai chegar na escola quando fores levar a Leva a Olivia na universidade. Vamos dizer, quem é? É o teu avô? Não, é o meu pai. Leva a Olivia e leva a neta. Ah, isso é importante, todos nós vivemos isso e de facto agora já não jogámos futebol, porque antes nós tínhamos a sorte. Já não tenho desculpa de ir para o estágio, de dormir no outro quarto. Agora, não, agora não, isso não acontece. Eu passei por isso também quando deixei de jogar. E realmente tive 3 dias em que fui dormir para o outro quarto, mas depois não aguentei e tive que. Já não tenho desculpa. Porque estava o cansaço todo a sair e agora não há desculpa. Mas também é bom ao mesmo tempo, não é? Adormecer no peito. Dar de mamar. Tem mais tempo, por exemplo, se eu quiser um dia, ai, o bom do que eu faço é a gestão do tempo. Se eu decidir um tempo, ficar um tempo em casa ou ajudar, eu consigo ir gerindo. Isso é. E quando nós jogamos, não temos essa. Não, não tem essa hipótese. Não tem, a tua preocupação é descansar. Agora vou ficar em casa cuidando da criança. Não tem. Antes você educava o filho, a tua informação era da televisão. Sim, sim, agora. Do que você falava, da escola. Hoje, minha filha de 6 a 9 anos sabe mais do que eu. Mais informação do que nós. Todos. Não, porque eles têm tudo na internet, eles pesquisam. Quando eu disse lá em casa ao Rodrigo que te vinha entrevistar, ele, o Deco, ele é um ícone do jogo, do FIFA, e é uma lenda, porque ele já não te viu jogar. Claro. Viu jogar, mas. Sim, não lembro. Mas o normal é eles terem os jogadores da atualidade mais presentes, não é? Mas eles sabem tudo, é uma coisa impressionante. E muitas vezes até são eles que nos dão a informação a nós. Tem duas cidades que eu viveria. Acho que sempre viver, nós vemos de todo lado. Eu gosto de Barcelona, tenho casa em Barcelona, enfim. Mas, assim, cidades que marcam o que eu gosto é a cidade que eu cresci, que é Indatuba, que é a minha cidade que eu tenho, que eu vou, tenho minhas coisas lá, vou sempre lá, tenho casa lá, meus amigos. E o Porto. Agora poderia ver em Lisboa, poderia ver em Madrid, poderia ver, mas como cidades que significam para mim são. Tem esses dois lados. Eu gosto da vida do Porto, acho que é uma cidade espetacular para se ver. Tem amigos, no fundo, acho que. Sim, até porque não tu conseguiria viver numa cidade onde não tivesse amigos. Isso até porque, sim, até porque tu viveste em grandes cidades, mas Londres, Barcelona. E depois, assim, acho que a vida para os meus filhos, acho que era para ela, apesar de nós vivemos numa cidade menor, em Indatuba, quando saí do Rio de Janeiro para voltar para lá. Eu acho que para eles vão estar mais perto da Europa, por exemplo, o João estudar fora, por exemplo, quer estudar em Madrid ou Londres, ele está em dúvida, está perto de casa, não está 10, 12 horas. Pois. Isso foi uma questão mais pessoal até do que profissional. E depois, óbvio, eu estando aqui, as coisas são mais fáceis, a relação com os jogadores, com os clubes, estamos. Eu trabalho muito mais jogadores jovens e depois trazendo para cá e para fazer os negócios aqui, então. Mas eu estou sempre no Brasil. Recentemente estiveste doente, a família ajudou-te a superar... Não, eu não tive, na verdade, isso foi uma ameaça, né? Foi uma ameaça? É, foi engano, ainda bem. Ainda se bem, tivesse, né? Mesmo doente, tava... era sério. Não, na verdade, foi um problema, eu tive umas... Em Portugal comecei a fazer uns exames e foi detectado, na verdade, não tinha uma suspeita de cancro. Eu fui para Nova York, quando começo a fazer os exames e acabo por não tinha nada. Mas isso foi um momento de susto, não é?
Foi um susto de 3 meses, durou 3 meses. Ainda bem que foi ameaça, não é? Ainda bem. Era como quando tu ameaçavas, eles caíam no campo, mas aí era a mesma ameaça, eles caíam. Caía. Não, mas isso... Sim, não passei, nunca passei um problema, foi só uma ameaça e algo que mexeu por um tempo. Ainda bem que no final descobrimos que não era nada. Mas deu para sentir um pouco que é uma doença grave, que a família deve sofrer com isso. No meu caso foi só um susto, por isso não... Ainda bem que isso aconteceu, porque de facto não, nós também ficámos preocupados, apesar de não ter falado contigo, mas sabia. Havia pessoas em comum que disseram que foi só um susto. Quando eu viajei, pronto, alguns amigos sabiam, mas depois, só passado um mês, é que depois eu estive no Nova York fazendo exames, e aí depois eu voltei e estava tudo tranquilo. Simão, conta-me lá, nestes anos de convivência com o Deco, de amizade, o que é que tu aprendeste com ele? Então, com um mágico aprende-se truques de magia. É. Como, por exemplo, a ver este lenço. Mas espera, tens aqui uma coisa. E tu também tens aqui uma coisa. Tem esse lado, momentos da tua vida espetaculares e fantásticos, difíceis, né? Nós sabemos o quanto é difícil para jogar em alto nível, quanto é difícil conseguir manter isso. Mas uma hora acaba, pronto. Mas eu acho que no final o mais importante é quando você olha para trás e os momentos são momentos importantes e você conseguiu jogar em clubes importantes, ter uma história que as pessoas te respeitem, que olhem com carinho. Acho que isso é o que mais importante se leva da carreira. Sim, isso é o mais importante, e sentiste que tu realmente deste tudo pela tua profissão. Sim, e no final é as relações. Eu acho que o jogador, quando está no dia a dia, nós sabemos muito isso, você não se pensa muito no futuro, né? Pensa no dia a dia, porque até não se dá para pensar em futuro, porque o ritmo da competição, o ritmo do treino. O teu futuro é já amanhã. O futuro é amanhã. Mas no final, a tua história, ela é criada com base naquilo que você vai fazendo ao longo da tua carreira, das relações, das pessoas, dos clubes, do respeito. E eu acredito que um jogador, quando olha para trás e consegue ver isso, acho que é algo que seja sempre... E o mais importante é depois disso, tu viajas para qualquer país, vais a qualquer clube, és bem recebido, és respeitado, tens amigos. Isso é que eu acho, por isso que eu acho que isso, o jogador não pensa nisso, mas é algo que tem que ter em mente, que isso é importante para o futuro, e é importante ter uma postura correta e fazer as coisas. Sem dúvida, bem. Sem dúvida. Aquelas saudades de vez em quando. Agora... Sim, o primeiro ano eu não ia ver jogo. Eu sabes que eu também não, eu também assim, eu ficava em casa. Mas não. Saudades dá. Sim, dá saudade dos jogos importantes, aquela coisa do dia a dia. A única coisa que eu sinto um pouco falta nesse. Assim, eu treinador nunca quis ser, não tenho essa vontade, mas às vezes eu sinto falta do dia a dia do clube. Duas coisas que eu sempre gostei: uma era gestão de clubes e estar no dia a dia de um clube, era o que eu queria fazer, e a outra era trabalhar com isso, com jogadores. Isso eram os dois lados que eu podia trabalhar, não queria treinar, mas depois as coisas foram acontecendo pouco a pouco, eu fui fazendo um pouco, deixando as coisas irem tomando seu rumo normal. Me deu alguma liberdade também no início, porque eu tinha que tomar conta das minhas coisas pessoais, e me permitiu organizar, e as coisas foram acontecendo, assim, de alguma forma. Mental, porque nós, quando acabámos de jogar, toda a nossa vida nós jogámos futebol, e não estamos preparados para o que aí vem, não é?
Sim. No facto de gestão de clubes, de empresário, de gestão da carreira dos jogadores, não é fácil. Não. Portanto, por muito nós tenhamos experiência, sim, por isso é importante falei. Ir aprendendo. Não, e é o que eu falei, é numa outra geração, são mais jovens, são diferentes. Nós não, acho que a pior coisa que tem para um jogador, e eu nunca gostei desse discurso, seja, não sei, é aquele discurso, ai, no meu tempo, acho que isso... Nós somos de outra... Sim. Isso é incomoda, né? Acho que nem nossos filhos querem ouvir um pouco isso. Nós não gostávamos quando jogávamos, não é? Sim, assim, às vezes, não era assim. Às vezes jogadores a falarem, alguns treinadores, não, porque no meu tempo eu isso, aquilo, isso é um pouco... Eu respeito cada um, mas... Então, se eu estiver nesse trabalho, eu posso usar o que eu vivi com alguma experiência em algum momento, mas acho que cada um tem a sua história, os jogadores têm que ter a sua linha. Apanhaste uma fase dourada no Porto, com uma super equipa, com super treinador José Mourinho. Ele foi importante também, não? Mourinho, para mim, foi... Hoje eu acho que os treinadores estão mais preparados porque tem muita mais informação. Quer dizer, hoje o trabalho do treinador está muito mais espremido, mas vem tudo muito... A informação dos treinos, a informação física. Antes aquilo tinha que ser muito no... Como é que eu digo? Você não sabia se um jogador estava bem, se ele treinou na intensidade, sim. Você não tinha assim, não existia essa informação toda. É o quanto um jogador corre, as informações dos adversários, os movimentos todos. A informação era mais na conversa, né? Era muito mais intuitiva, muito mais da experiência do que isso. E o Mourinho trouxe, na altura, uma forma de ver o futebol, a questão tática que nós não tínhamos visto ainda, a forma de treinar, como se treinava em função do jogo, como se preparava. Então, para nós, né, e para mim na altura, era uma aula, por exemplo, treinar com o Mourinho. Quer dizer, era um crescimento a nível do jogo, tático. Tudo estático, tudo que nós não tínhamos visto. E do treino também. O treino dele era espetacular, era um treino com uma intensidade que nós não tínhamos visto. Então, na altura, para mim, foi um revolucionário. Assim, acho que foi um treinador que trouxe algo que o futebol não tinha. Pena, Deco, um para um, Deco. Paulo Jorge, traído pela relva. E é o 2-0 para o Futebol Clube do Porto. Deco, segundo gol da noite. Hoje, para um treinador mais velho, não deve ser fácil conseguir entender essa mudança da... Porque, no fundo, há muita informação, não é só aquela informação que o treinador tem, da imprensa, depois tem aquilo que nós estamos falando, das redes sociais, depois um jogador põe alguma coisa, aquilo tem uma dimensão muito maior. Então, você não imagina para um treinador, controla o dia a dia do treino e tal, o jogador vai para casa, aquilo continua. Não é uma coisa que acaba. Foi aqui no Porto que ganhaste, com toda a justiça, a alcunha de mágico. Tenho aqui um presente para te oferecer. Quero que abras. Acho que nunca ninguém te ofereceu. E aqui a Sport TV quis repor. Essa falha de muitos anos. Isto é sempre assim, são sempre difíceis, mas pronto. Mas no final. Menos os óculos, né? Chapéu de mágico. Os óculos é do Harry Potter. Magia. Magia. Isto era magia com boda, né? Obrigado. Obrigado. Eu é que agradeço. Muito obrigado, Zé. Nada, que isso. Uma carta qualquer, por favor. Está, vou pedir que assine a carta bem grande, na face. Foi, agora toda a gente. Posso tapar a caneta, por favor. Foi. Vou deixar aqui as cartas, quando quiser me mandar parar.
stop. Tem que sermos por olho a cabo, tem que ser muito fácil. Vamos lá, um, dois e... Só depois de começar. Stop. Aí está, pode colocar aqui a carta. E vamos pôr a carta aqui no meio das restantes. Vamos baralhar assim por aqui. E a partir do momento que escolheu uma carta e a assinou, ela passa a ser uma carta mágica. Ou seja, a carta não está em baixo, nem a segunda de baixo. Também não é nenhuma das duas de cima, a não ser que eu estale os meus dedos e a carta viaje para cima assinada. Mais difícil ainda se eu pegar na carta e colocar mais ou menos aqui pelo centro, estale os meus dedos e ela volta a subir outra vez. Voltou ao início. Mais difícil ainda se colocarmos o 8 aqui e vemos que ela entra mesmo aqui no meio. Se eu não estalar os meus dedos, ela não está em cima nem é a segunda de cima. Porquê? Porque eu não estalei os meus dedos. Mas quando eu estalo, ela viaja. Mais difícil ainda se colocarmos a carta aqui. Fazemos isto, tiramos a parte de cima, lenta pelo meio, resto mágico, ela sai assim por cima, sempre assinada. Mais difícil ainda, vou tentar encontrar a carta sem usar as minhas mãos. Ou seja, vamos colocar o 8 mais ou menos aqui no meio, baralhamos. E agora, quantos segundos me dá para encontrar 8 na minha boca, por exemplo? Quantos segundos? 4. 4. Quando querem estragar o truque, é isso? Não. Ok, vai ser o meu recorde, 4 segundos. Deste é dito de 5 a 15 ou de 5 a 10. Não, pode ser 4, vai ser o meu recorde. Em televisão vai ser espetacular. Quando eu colocar o baralho na minha boca, vai contar até 4. Ok. Vai ser? 1, 2, 3, 4. É o número 4. Não? Não foi? Não, mas... Uma carta dobrada em 4 vinda do interior da minha boca. E é precisamente o 8 de copas, mas não em qualquer. Espetáculo. Muito bom.